Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Bom dia, CIS. Bom dia, região. Bom dia. Seja muito bem-vindo a mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Estamos ao vivo pelas multiplataformas da Difusora e do portal Assisite. Hoje chegamos nesse dia 13 de janeiro de 2023. É, o mês de janeiro está voando. Já chegamos ao dia 13, quase a metade do mês de janeiro. Isso mesmo, quer dizer o quê? Passou rápido o ano 2022, o final de ano foi voando e janeiro chegou. E já está chegando junto com os boletos, com os carnês, com os pagamentos. Acabou a festa? Agora é só pagar boleto. É isso aí. E você fica sempre bem informado com o jornal A Hora da Notícia, porque hoje sextou na informação. E você está ao vivo com a gente aqui pela Rádio Difusora de Assis, a M1140. Está ao vivo também a partir de agora comigo no streaming áudio digital, difusoraassis.com.br. Estou também para você na tela, pelo Assist City Play. É a transmissão em vídeo para você do TeleJornal, a Hora da Notícia. Assiste City Play pelo Facebook e pelo canal do YouTube do Assist. City. Vai lá, aperta o sininho para você ser notificado. Já está seguindo, sempre é muito importante. Bom, então vamos lá. É compromisso, hein? Compartilha aí o nosso vídeo. Não esquece, deixa seu comentário. Parpita com a gente nessa sexta-feira aqui. E você sabe. Aumente o volume do seu rádio. E confira os destaques de hoje. Dupla é presa após ser flagrada com produtos falsificados na rodovia Miguel Gilbran. Dois caminhões se envolvem em colisão traseira na Raposo Tavares e um motorista fica gravemente ferido. Ônibus sem passageiros pega fogo e fica destruído na rodovia de Marília. Cerca de 300 quilos de abacate são recuperados após furto em propriedade rural. Injura racial agora é crime inafiançável e não prescreve. Pena também aumentou. Carnês de IPTU e Alvará já estão disponíveis para impressão no portal da Prefeitura. Confira daqui a pouquinho as vagas de emprego no Pátio de Assis. Tudo isso e muito mais você confere agora. Dedinho Nervoso, qual jornal? A Hora da Notícia. E já está no ar para você pelas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação, Jerônimo Paz. Reportagens de Matheus Dorácio. Edição de áudio e vídeo, Gilberto Vinícius. Com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paz. Bom dia, CIS! Bom dia, região! Vamos para o Boletim do Tempo, para você que está ligado, conectado com a gente aí, pelas multiplataformas, nesse dia 13 de janeiro. Vamos falar do tempo, para saber o que está acontecendo. Você gosta de saber, né? Vai chover ou não vai, em Jerônimo? Tá chovendo agora no estado de São Paulo? Tá chovendo agora no estado de São Paulo. Quais cidades? Ó, chuvas fracas, a moderadas, são observadas nas regiões dos municípios. De, neste momento, chove... Em São José do Rio Preto, chove em Mirassol, Paulistânia, José Bonifácio, Cabralia Paulista, Lençóis Paulista, Tanabi, Itápolis, Avaré e Morro Agudo. Chuva registrada neste momento no estado de São Paulo, que tem a seguinte previsão para hoje, sexta-feira. Tempo estável, nebulosidade variável com chuvas isoladas no período, ventos de norte fracos a moderados. Ainda pelo estado de São Paulo, a condição de instabilidade permanece sobre o estado nos próximos dias, devido à presença de um sistema de baixa pressão que favorece a formação de áreas de instabilidade. Portanto, o tempo segue com sol, entre nuvens, com chuvas isoladas, fracas a moderadas, na sua maioria do estado de São Paulo, eventualmente com alguma pancada de chuva mais forte. As temperaturas ficam. Estáveis, tá? Então, essa é a previsão para todo o estado de São Paulo. Trazendo a previsão aqui para a nossa cidade de Assis, hoje é sexta-feira, nós teremos a máxima de 29 graus, a mínima de 20 graus, neste momento, aqui no centro da cidade de Assis, pela Avenida 9 de Julho, aqui pela a Avenida Rui Barbosa, nós estamos entre 21 e 22 graus, isso mesmo. A sensação térmica. Ah, ela é de 23 graus para você ter uma ideia um tempo que abafado mais quente e isso que é o perigoso para essas pancadas de chuva nas últimas 24 horas em Assis tivemos precipitações são chuvas com a marca mais ou menos de 10 milímetros. Nós tivemos chuvas esporádicas ontem na cidade de Assis. Para hoje, a previsão, sol com muitas nuvens durante o período, períodos de nublado com chuva a qualquer hora. 90% de probabilidade de uma chuva de 14 milímetros, ventos de 10 quilômetros por hora. O sol nasceu às 5 horas e 48 minutos, deve-se pôr às 19 horas e 12 minutos. Estamos com lua cheia. Pro final de semana tem previsão de chuva. 90% de probabilidade de uma chuva de 18 milímetros. Amanhã, sábado, nós vamos mudar de lua, de lua cheia, às 23 horas e 12 minutos, para a lua minguante. No domingo também tem previsão de chuva para você aí, ó. Chuva de 25 milímetros. 90% de probabilidade, tá bom? E ventos de 15 km por hora. Quer dizer que sábado e domingo. Com previsão de chuva na cidade de Assis. Por falar na cidade de Assis, há previsão de chuva principalmente no período da manhã, a partir das 9 horas, e ela segue aí ah, também no período da tarde. Condições chuvosas entre 9 e 14 horas. Com previsão de trovoadas intensificadas a partir das 14 horas, tá bom? Seguindo o giro regional, Cândido Mota. 21 graus neste momento, tempo nublado. A máxima vai ser maior que de Assis. 30 graus, a mínima 20. Tem previsão de chuva também. Condições chuvosas das 9 ao meio-dia, com previsão de trovoadas também a partir do meio-dia. Chuva mais forte, principalmente aí entre o horário do almoço. Palmital, 21 graus neste momento, tempo nublado, a máxima será de 29 Teremos com condições de chuvosas entre 9 e 13 horas, tá? Com previsões de trovoadas também às 13 horas. Estou girando a região, estou em Maracaí, previsão do tempo, neste momento. Vai ser um pouquinho nublado, o início já vai abrir o sol lá, máxima de 30 e mínima de 20. Abre o sol e já chove, tá bom? As trovoadas em Maracaí, segundo o registro da previsão do tempo, é entre 9 e 10 horas da manhã. Paraguaçu Paulista, também tempo nublado, 21 graus, com a máxima de 29 graus. A, a chuva vai se concentrar entre 9 e 11 horas da manhã em Paraguaçu Paulista. Com trovoadas, ela volta às 14 horas. Horas, tá bom? E encerrando, ah, tem Pedrinhas Paulista, eu ia falar de Tarumã, mas tem Pedrinhas Paulista. Para hoje, também tempo nublado, a máxima vai ser de 30 graus. Neste momento, em Pedrinhas Paulista, 22 graus. Nós teremos chuva das 9 às 15 horas, previsão de chuva mais forte em Pedrinhas Paulista. E encerrando assim o giro regional, Tarumã, 22 graus neste momento, com a máxima de 30 graus. Com previsão de chuva e trovoadas das 9 às 10 horas. Quer dizer, já no início desta manhã. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 13 minutos. Marca aí 7 e 13. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Ó, tem umas informações para passar para vocês aqui sobre a questão de polícia, Gente, eu vou contar uma história para vocês que eu achei sensacional. Roubar abacate, mas não deu certo. Alguém vai ficar sem vitamina de abacate. Que coisa mais gostosa que vitamina de abacate? Ou comer abacate de outra forma que eu vou falar para vocês aqui a pouquinho. Dá vontade de comer abacate. Vou ter que comprar um abacate só porque eu vi os abacates ali. Aqueles não, não vão rolar porque a polícia chegou na hora e estragou o final de semana que seria de muito abacate ó oh, antes eu vou falar de uma informação para você que chega de uma dupla que foi presa após ser flagrada com produtos falsificados aqui na região de Florínia na rodovia Miguel Gilbran eu tenho vídeo o Gilberto já colocou a imagem aqui para mim é esse veículo que tá aí na sua tela com esse contrabando aí Hum, tem bastante coisa, hein? Tem o vídeo, né? A assessoria da Polícia Militar Rodoviária, colaborando aí com a transmissão do jornal A Hora de Notícia, fez o vídeo lá. Que legal! Vamos ver o vídeo então, para você que está no rádio comigo nas multiplataformas. Agora é assim: várias formas de se comunicar. Multiplataforma, e você vai ver o vídeo feito pela própria Polícia Militar Rodoviária. Caiu a casa em contrabando. Tô vendo que tem ali, tem coisa bonita, hein? Vamos ver o que, que é. Vai, vamos lá ver o que a polícia tá falando. Polícia rodoviária. Em 12 de janeiro de 2023, na SB-333, rodovia Miguel Jubran base operacional de Florínia, a equipe de reforço operacional em fiscalização abordou um veículo GM Onix. De Minas Gerais. Em seu interior foram localizados vários produtos eletrônicos oriundos do Paraguai. Polícia Militar. A Força Pública de São Paulo. Que está de parabéns pelo trabalho, tá? Reforçando: foi na manhã de ontem, às 11 horas e 40 minutos, aprendeu grande quantidade de produtos falsificados. A equipe policial abordou esse veículo, GM Onix, com placas Mercosul. E devido ao nervosismo dos dois ocupantes, lógico, né? Foi realizada uma vistoria do carro. Não adianta. Abordou, ficou nervoso, os que eles chamam de tirocínio do policial, que é aquele momento da sensibilidade ali de saber o que está acontecendo e falar, hum, tem alguma coisa errada. Lógico, na revista, você já está na tua tela aí. E já foi falado: foi localizada uma grande quantidade de caixas, contendo produtos eletrônicos vindos da onde? Lá do Paraguai e sem nota fiscal. Foram apreendidos roteadores, aquelas caixas brancas, de Gilberto Vinícius Grandes, são fones de ouvido e antenas de internet. Você tem a, põe a foto de novo para gente, Gilberto. Ó, A mercadoria e os dois ocupantes do carro foram encaminhados para a Polícia Federal. Quando se fala da, fala da Polícia Federal, até arrepia a galera agora, né? Polícia Federal lá de Marília, tá bom? Vai aproximar mesmo, Gilberto? Oh, ah, não acredito, o Dedinho Nervoso hoje veio para... Oh, essas caixas brancas maiores aí que você tá vendo, é tudo fone de ouvido, certo, Dedinho Nervoso? Há aqueles que estão lá atrás lacrados, roteadores. E aqui na sua frente são as, as, as antenas de internet. Pô, os caras foram presos trazendo roteador, dá para acreditar? É duro, triste, né? A gente não sabe o que a gente faz assim. É, é lógico que está errado, não pode, longe, né? De aqui defender contrabando. Mas gente, ó, tá trazendo roteador, trazendo fone de ouvido. o Cara tá preso foi parar na polícia federal, né? Pra você vê como que é a questão do crime? Não é porque a gente pensa que vai dar rolo, só é droga, outras coisas, mas tem roteador. A dupla foi presa porque estava com um roteador trazido do Paraguai, fone de ouvido. Você está conseguindo entender meu raciocínio? Não é? Vai ficar... Olha o problema que vai dar isso. Tá aí a mercadoria, então, que foi apreendida e você fica sabendo tudo aqui no A Hora da Notícia. O Jornal Hora da Notícia, difusora e assistir juntos pela informação. É isso aí, deixa eu passar uma outra informação de captura. Eu tenho aqui dos abacates, tem um ônibus que pegou fogo, tem bastante informação, mas antes eu vou falar da Polícia Militar Rodoviária que capturou a um procurado da justiça. Eu tenho a imagem também, Gilberto? pessoal da. Agradecer o pessoal da Polícia Militar Rodoviária, do veículo, acho que foi para Isso! Tá aí, olha aí. A polícia, né, fazendo esse trabalho brilhante. Olha como que mudou o formato de se comunicar, né? A gente consegue com essa parceria. Que a Rádio Difusora e o Portal Assisite aí tem, né, na divulgação do trabalho da Polícia Militar Rodoviária. Ele sempre mandando aí muito material para gente, material de qualidade. Olha a, essa foto. É na SP-294, rodovia comandante João Ribeiro de Barros, no quilômetro 529. É ali na, em Tupã, no segundo pelotão da terceira companhia. O que aconteceu? Durante a realização da Operação Impacto, a equipe da polícia abordou um veículo Lancer, que você está vendo aí. ó, Esse veículo aí, ele passou na frente da base de Tupã em velocidade muito alta, incompatível com a via, acima dos demais veículos, e durante a fiscalização, o policial foi notando grande nervosismo. Ó, é a segunda ocorrência que a gente ouve esse termo que o motorista ficou nervoso. E aí o que aconteceu? Ficou nervoso, tem coisa errada. Motivou ali uma consulta detalhada da vida criminal. O que aconteceu no jargão normal e popular? Puxou a capivara, quer dizer o quê? Vamos ver o que aconteceu com essa criança. Puxou, o que, que deu? Localizado contra ele o um mandato de prisão, expedido pela primeira vara do Foro de Ubatuba, São Paulo, para o cumprimento de um ano e nove meses de prisão em, rec... em rec... regime fechado pelo crime do artigo 171. O que, que é um 71? Estelionato do Código Penal. Ele foi preso, saiu preso daí e foi recolhido para o CDP de Paquembu 2, tá bom? Essa é informação que você tem aí. Ah, olha aí, que imagem bonita, né? As duas viaturas da Polícia Militar Rodoviária, o veículo ali, ah, o policial fazendo a abordagem, e dessa abordagem a Polícia Militar Rodoviária captura um procurado pela justiça. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 20 minutos, 7 h Bom dia, Cis. Bom dia, região. Agora eu, vou, agora eu vou brilhar, hein? Viu, vocês gostam de abacate? Por um acaso alguém vendeu abacate para vocês e falou que ia entregar no sábado no domingo? Ó, oh, triste notícia. Se você comprou de alguém um abacate, assim, não, Dona Maria, é a nossa... vou aproveitar a Dona Maria que está nos ouvindo. Oh, vou comprar os abacates, vou levar para a senhora. Ou, oh, seu José, seu Joaquim, está chegando uma, uma encomenda de abacate aí e eu vou vender a precinho bom. Aí o que aconteceu? Vocês vão comer abacate no final de semana. Se vocês tiverem essa expectativa, essa negociação aí, sem saber, vou frustrar o final de semana de vocês. Não terá abacate. Ou vocês vão ter que comprar de outro fornecedor na Feira Livre, no supermercado. Por quê? Cerca de 30 quilos de abacate são recuperados após furto em propriedade rural. Você tem a foto, né, Gilberto? Olha isso aí, gente do céu! Olha o tan... Você que está no rádio comigo, Gilberto está mostrando um veículo ah, no banco de trás, né, Gilberto, do veículo? Olha o tanto de abacate. Mas tá verde esse abacate aí, não tá? Tá bem, né? Precisando... Vamos lá. Cerca de 30 quilos de abacate furtados uma propriedade rural de arco-íris foram recuperados pela polícia militar o veículo que estava sendo utilizado do crime foi apreendido os criminosos do, do ó criminosos roubaram abacate não a gente falou que ah, pessoas presas pela polícia federal encaminhadas pela polícia federal roubando é fazendo contrabando de roteador agora estamos falando de dois criminosos olha que loucura que está isso né roubaram 300 quilos de abacate dois homens e uma mulher que avistaram a aproximação da viatura em patrulhamento correram em direção ao um Milharal, tá? Tem a foto, outra foto, Gilberto? É só essa que a gente conseguiu. Acho que tem. É aí, Gilberto. Esse veículo aí, ó, é um Fiat Uno Milharal ali. Que que eles tentaram fugir para o Milharal e, apesar das buscas na região, a conseguir escapar, sendo que os policiais que atenderam a ocorrência. O veículo foi abandonado próximo ao acostamento na estrada vicinal ao vereador José Sanches, que liga Arco-Íris a arco -íris aqui. Ainda segundo a Polícia Militar, o carro foi levado pela equipe policial ao pátio, onde ficará à disposição da justiça. O proprietário do sítio onde o abacate foi furtado foi localizado e compareceu no local para recuperar o abacate. Isso quer dizer o quê? Os dois, ó, fugiram, né? Dois homens fugiram, uma mulher também fugiu. Caíram no meio do do milharal que estava aí, né, que o Gilberto mostrou a foto, e deixou o abacate. Mercadoria recuperada. Isso quer dizer o quê? Você não vai correr abacate final de semana. Gente do céu! A né? pessoa correu por causa dos abacates. Volta para mim, Gilberto. Vocês gostam de abacate? Vitamina de abacate é uma, se você ficar fica com vontade, eu hoje eu vou pegar minha esposa, eu vou no supermercado comprar um abacate para mim. É, é difícil achar abacate bom, né? Tem uns porretes por aí que você tem que esperar. Se... Aí, aí minha sogra fala, não, embrulha no jornal, embrulha no jornal e deixa lá que você come depois. Aí você compra o, o abacate para embrulhar no jornal e deixar lá, né? Eu é como se o abacate fosse ler notícia, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Aí, o que acontece? O que é mais gostoso no abacate? Eu falei pro Gilberto. Gilberto, se a gente for comer abacate hoje, a gente tem que pegar o abacate, você vai cortar ele no meio, entendeu? Corta ele no meio, você vai tirar aquele caroço que tem lá. Aí aquela volta que fica lá, uma cumbuquinha que fica, se enche de açúcar. Olha que, olha que bela informação que eu estou dando para vocês, né? Olha a dica. Aí você vai encher aquilo de açúcar, aí você pega uma colher. Não, colherzinha não, pega uma colher boa. Aí você vai pegar a colher e você vai pegar um pouco de abacate, um pouco de açúcar e vai comer. Oh, delícia! Vocês gostam disso ou não? Vitamina pode fazer à vontade, mas comer abacate com açúcar. O Gilberto falou que não gosta desse. desse... Mas por quê, Gilberto? Você acha que pode dar problema com é muito açúcar? Você acha? É isso, tá? A informação é: você gosta? Eu vou perguntar pra vocês: vocês gostam de abacate com açúcar? Hum? Ou não? É bom, hein? Abacate. O que mais que dá para fazer com abacate? Eu não sei. Você sabe, Gilberto? É vitamina, comer o um abacate assim, com limão. Eu sei que tem gente que come com limão também, né? Abacate com limão. Tem outro, você sabe? Você que é o ah, Masterchef aqui ah, do grupo. Você tem alguma dica sobre a questão de que. Hã? Ah, ah? ah, guacamole. Ah, aí já é mais chique, né, filho? Aí não é povão, né? É com guacamole com o quê? Abacate o quê? Tomate e cebola? Ah, mas tem cebola e eu já não quero. Nem vou falar. Tá bom. Dá ideia aí: se esse carregamento de abacate chegasse, o que nós poderíamos fazer com esses abacates? Frustrou, a polícia frustrou, 300 quilos de abacate ficaram pelo meio da rodovia. Vamos seguir o jornal. Jornal Hora da notícia, difusora e Assissite, juntos pela informação. Ah, já até falaram aqui, deixa eu colocar, senão depois eu vou perder. A Marina Teixeira, a Marina falou assim, abacate com limão é melhor ainda, é, é verdade. Eu lembrei. A Solange Barros falou assim, ah, Deus abençoe seu dia. Grande abraço à Dona Maria, desejando muita benção. Obrigado. Meu Deus, que horror, rouba, rouba milho. Já vi, mais abacate demais. Ama abacate na salada. Salada de abacate? Já comeu, Gilberto? Eu não. Verdade, Solange Barros. Salada de abacate? Que legal. A Márcia Sebastião, lá da Alemanha, olha, Ai que delícia, eu amo abacate. Aqui na Alemanha vale ouro, muito caro. Salada de abacate é delícia. eu não sabia, o pessoal come abacate na salada, até a Márcia Baixão, e é caro lá na, na Alemanha. Então o que aconteceu? Os caras pretendem que ter furtado abacate aqui e mandado para a Alemanha, para a Márcia vender lá mais é caro o abacate. Lá. Aqui eu não sei se está caro ou não. É pôr na salada com rúcula, tomatinhos cerejas. Não é manga que faz isso também? É manga, né, o pessoal vai com um abacate, Solange, tá bom. A Daiane Rocha falou assim, eu pego o abacate na casa da minha avó. Mas a avó, libera Daiane, ou você também está correndo em crime. <laughs> Vou mandar na polícia investigar a Daiane Rocha. <laughs> Conceição mais é delícia amassar no prato e comer até. Ah, é verdade. A minha mãe fazia isso. Ela pegava o abacate, achava com o garfo e depois comia. É isso. Bom dia, Jerônimo e Paulo. Do... É o Paulo. Sorvete de abacate. Já comeu sorvete de abacate, de nervoso? Também não. Pô, tem tudo isso para fazer com abacate? Celina, eu gosto muito de abacate, é bom mesmo, com rúcula. Aí, mais uma saladinha. Ah, o Felipe está aqui comigo. Fa Pereira, geladinho de abacate, na salada também é bom. Geladinho de abacate. Bom, gente, vocês estão conseguindo dar bastante forma aí pro abacate. E tá aqui o meu vereador Douglas Azevedo. Ó. Beijo, meu irmão, o Douglas. Abacate engorda, Jerônimo. <laughs> bom, se o Douglas tá falando, tá, tá, tá confirmado. Douglas, então tá bom. Engorda mesmo, viu? É, mas é o Douglas, mais é uma delícia, né? Vamos fazer uma lei, Douglas, aqui no município de Assis para alguma coisa do dia do abacate. Vou tá dada a dica, tá bom? Ah, daqui a pouquinho eu vou girar. Vamos girar de novo, daqui a pouquinho eu volto. O pessoal gosta do abacate, né? Volta, gira. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. Ah, carnezinho, carnezinho, vai ter que pagar, hein? Janeiro é assim, né? Fe... É, dezembro é a frase eu mereço. Eu vou gastar todo o meu dinheiro, vou torrar meu cartão de crédito, porque eu mereço. Eu mereço comer a ceia, eu mereço comprar um presente, eu mereço viver. Tive um ano difícil. Então, mês de dezembro, você usou muita frase: eu mereço. Aí, em janeiro, você vai usar a frase assim: Meu Deus, como é caro. Para quem tem carro, que vai pagar o IPVA. né? Ontem eu fui, eu fui com o Gilberto aqui na Notérica perto da rádio, fui pagar o IPVA do carro dele. Gente do céu. Nunca vi tanto dinheiro saindo do bolso desse homem para pagar o IPVA do carro. À vista ainda. A moça da lotérica para contar foi seis mil, Gilberto. Só de IPVA. E no, é, nota. Seis mil reais a mulher contando só IPVA, só IPVA. Você, era a primeira parcela ou você pagou tudo a tudo, tá? Seis mil reais ele pagou só de IPVA. Aí acontece, tem carnezinho para todo mundo que está chegando. Alô, você de toda a região, mas especial a cidade de Assis. A Prefeitura Municipal de Assis divulgou que os carnês de IPTU, ISSQN e Alvará já estão disponíveis para impressão no portal da Prefeitura. Tá? Entra lá no portal, já imprime e fique esperto. IPTU, cota única, pagamento total com desconto de 15% até 10 de março. Então você tem a graninha aí. Paga até 10 de março e vai ter 15% de desconto no teu IPTU. Jerônimo, situação está feia, tá braba. Foi igual o Nervoso, gastei com o, IPTU, com o IPVA do veículo. Duas cotas, então. Vai pagar em duas. Você vai ter desconto de 10% no total do lançamento e vencimentos subsequentes em 10 de abril e 10 de agosto. Então você fazer 10 de abril e 10 de agosto. Eu acho que eu vou nessa, hein, Gilberto? Nós, somos, nós gostamos dessa. Parcela em duas e vamos que vamos, né? Agora isso aqui é parceladinho mesmo. Agora você fala assim, ó, oh, Gerão, a coisinha tá feia, janeiro não foi legal. É, parcela, sem desconto com vencimento da primeira parcela em 10 de março. Aí você vai até, né, até mês 10, mês 11 lá pagando, tá bom? O ISSQN arbitrado, cota única, pagamento total com 10% de desconto até 27 de março. Uma parcela sem descontos com vencimento da primeira parcela em 27 de março. Alvará, vai fazer o Alvará aí pagamento de duas parcelas com vencimentos subsequentes a 1 de março e 3 de julho. Essas informações que você tem aqui na difusora. A notícia acontece a qualquer momento e claro, nós estamos sempre preparados para informar você em primeira mão. Você sempre bem informado com o jornal Hora da Notícia. É, todo mundo ligado com a gente, quero agradecer a todo mundo que está mandando mensagem, é Lúcia Scarambone, eu tenho uma dica para dar para vocês. Segura aí, hein? Lúcia Scaramboni tá comigo, Solange Pereira tá aqui, a Márcia Sebastião, a Conceição Marzola, Edna Pavanelli, bom dia, um ótimo final de semana, Diadamantina. De Marinês, Jerônimo, bom dia, que Deus abençoe muito o seu dia. Marinês, obrigado, viu, pelo carinho. E graças a Deus eu não posso acabar, estou sendo abençoado desse começo de ano. Graças a Deus, tá bom? Que, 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 que bom quando a gente tá bem, né? Participar da campanha da igreja, 12 dias prosseguindo para o alvo. Deu certo. Saudade Oliveira, bom dia. Valdemar Nonato, bom dia, Jerônimo. Aqui em Portugal está frio. Eu amo Assis e o Fonseca. Fala, meu querido, como você tá? Tá lá em Portugal, né? Oh, beleza, hein? É igual final do ano. Final do ano, gente do céu. Vocês ficaram assim? Vocês têm rede social? O que, que esse pessoal foi para praia? Gente, todo mundo foi para praia, só eu e o Gilberto ficamos aqui. Deus, todo mundo foi para praia, todo mundo foi para algum lugar, né? Dar uma salgada, né? <laughs> Vamos marcar a data também. E o pessoal tá tudo viajando, o pessoal tá tudo, foi meu Deus do céu, qual parte que a gente conseguiu não entender que tinha excursão para lá? <laughs> Vamos montar uma excursão. Maria Cardoso, bom dia. Sandra Televisão comigo. Antônio Carlos Soares, bom dia, Jerônimo, Bom final de semana para você, obrigado. Ah, a Lucimar Souza Dias aqui comigo também. Mari Chagas, Daiane Rocha todo mundo aqui, deixa eu ver, bom dia Jerônimo, aqui é o Paulo, eu conheci a Regiane pessoalmente lá no ATC, eu assisto tênis clube, ATC é né, é assisto tênis clube, isso mesmo, a Angélica Santos aqui comigo, José Roberto Prado, bom dia, a Marina, bom dia Jerônimo e você a todos, em um bom final de semana aqui em Sumaré, o dia está lindo, graças a Deus, a Ed Edisson... É, é, deve ser Edson, né? Berno, é isso? Hã? É Edson, mas tá escrito, não está escrito Edson aqui. É Edson, né? Ah, bom dia, parabéns, polícia rodoviária e estadual. Espero que continue com o trabalho bem a pressão de drogas. É, senão, porque senão parece que vai virar somente guarda de trânsito. Ele dá uma cornetada ainda. Né? Ele elogia, mas dá uma cornetadinha. Sônia Maria, bom dia, Jerônimo. Eu sou de Tarumã. Fala, Sônia Maria, Pereira, Pereira! Magi Barbosa, linda, abençoado dia para todos. O Seja Assis em especial, família Mazarim, José Carlos, bom dia Jerônimo, o Renato Pelvan está comigo aqui. Ele escreveu assim: Bom dia Jerônimo, equipe da difusora do Assis City. Eu vi o Renatinho Pelvan aqui no encontro das autoridades locais, que foi né provocada aí pela prefeitura da cidade de Assis, o prefeito José Fernandes, e a gente estava encontrei ele. Vamos ver o que ele escreveu. Resumo da semana, vamos lá. Ah, Renato Pelvan, vamos lá. Resumo da semana: pessoas que praticam atos de vandalismo e produzem provas contra elas mesmas se filmando e postando nas redes sociais. Ex-ministro que deixa documento comprometedor em casa e vai viajar. Eu achava que o Brasil era igual à série House of Cards, House of Cards, mas estamos mais para os trapalhões. <laughs> Abraços e uma boa sexta-feira a todos. É verdade, né? Não hum, tem esse documento. Agora, se você achava que a situação estava ruim, com, esse, com essa minuta que foi encontrada no, na casa do ex-ministro da Justiça, aí você vai ver o que aconteceu. Gente do céu! O que, que vai ser desse país, hein? Olha, o pessoal quer tacar fogo na coisa mesmo, né? Bom, nossa questão aqui é bola para frente, informar. Eu trago notícias que podem mudar a sua vida de emprego. Vamos girar. Jornalismo é a informação que liga as pessoas ao mundo. E nós nos ligamos a você. Jornal, Hora da Notícia. 7h35, 7 horas e 35 minutos. Matheus Dorácio, o homem não para. Ele vai trazer informações pra gente sobre emprego. É isso, né, Gilberto? Ele que tá no vídeo com a gente aí, vou convocar o nosso repórter Matheus Dorácio. Fala de Mateus, os boletos estão chegando, carnês que não param, nós precisamos trabalhar e muito para pagar tudo isso de conta. Dá uma dica para a gente, Mateus. Hoje nós estamos aqui no posto de atendimento ao trabalhador, o Pátio de Assis, para falar das 30 oportunidades de emprego. Se você está aí caçando o serviço, né, nós estamos aqui para tentar te ajudar de alguma forma. Estou ao lado da Marcela Mesquita, ela que é diretora aqui do PAT e vai falar para a gente dessas vagas e como faz também para você estar tá concorrendo. Seja bem-vinda, Marcela. Muito bom dia. Bom dia, Matheus. Bom dia a todos os ouvintes. Estamos começando o ano, Matheus, com muitas oportunidades de emprego para quem está procurando uma vaga ou uma recolocação no mercado de trabalho. Temos também vagas sem experiência que estão pegando aqui com nós. Então os interessados devem estar vindo sempre aqui no pátio, toda semana, ver as vagas. Hoje estamos com 30 vagas disponíveis. As vagas são ajudante geral masculino. Auxiliar de escritório, auxiliar de eletricista montador, auxiliar de mecânico, auxiliar de manutenção de usina, auxiliar de refrigeração, auxiliar administrativo, balconista, farmacêutico, garçom, marceneiro, mecânico montador, mecânico de manutenção de guincho ou hidráulico, motorista com a CNHE, operador de máquinas agrícolas. Operador de roçadeira costal, retireiro, torneiro mecânico, tratador de animais com a CNH -AB, vendedor, temos também vendedor varejista, vendedor externo e zelador. Estamos também com vagas na área de construção civil, que é vagas de pedreiro, analista de departamento pessoal, armador de ferragens, operador de retroescavadeira, carpinteiro e auxiliar de pedreiro. Como é que faz para estar tá concorrendo então as vagas? Os interessados devem comparecer no PAT trazer um currículo atualizado, a sua carteira de trabalho, RG e CPF. Importante que você falou da questão é, que não precisa de experiência, porque muitas vezes a pessoa sai para procurar emprego, né, e está embaixo assim especificando precisa, da, é, precisa ter experiência, né, seja sei lá operador de caixa, auxiliar de vendas, e aí a pessoa fala poxa, mas eu nunca trabalhei, tô querendo até um primeiro trabalho e eu não tenho experiência. Eu acho legal quando a empresa também dá esse suporte para até poder aprimorar e ensinar a pessoa, né? É isso mesmo, Matheus. É, tem muitos jovens, né, que ainda precisam, né, entrar no mercado de trabalho, mas não tem essa experiência, então. A gente né, sempre está divulgando essas vagas de primeiro emprego, então a gente pede para esses jovens que estão à procura do primeiro emprego estarem passando aqui no Pátio toda semana, trazer os seus documentos, o seu currículo, que está surgindo bastante vagas. Começamos o ano né, com 30 vagas já disponíveis e sempre que puder, né, dá uma passadinha de uma ou duas vezes a semana aqui no Pátio. Que tipo de cargo que mais tem? Né? Ah, toda semana você vai acabar encontrando ele aqui? Mateus, as vagas que são mais procuradas aqui, divulgadas, são na área de vendas: vendedor externo, vendedor varejista, é, vendedor no comércio. São as vagas que são mais divulgadas aqui no Pátio, né? Em questão do nosso comércio aqui de Assis. Agora, no final do ano, tivemos mais de 50 contratações na área de vendas, temporárias para o comércio do fim de ano. E também torcemos, né, para essas pessoas que fizeram essa seleção da parte de vendas. No comércio temporária, para estarem contratando definitivamente essas pessoas, né? para que elas consigam um trabalho fixo, registrado, que para nós seria muito bom. E qual que é o profissional que sempre está mais precisando? Que às vezes não encontra aí uma qualificação adequada e a empresa está sempre com aquela vaga aberta e não acha profissional? Mateus temos várias áreas né, que é um pouco difícil de, de achar essa mão de obra. às vezes falta qualificação profissional ou falta é, os estudos né, que a gente sempre orienta também a pessoa ter pelo menos o um ensino médio completo, que a maioria das vagas aqui no pátio o empregador pede pelo menos o um ensino médio completo. Estamos com uma vaga que está um pouco difícil de preencher que é uma vaga de zelador, Pois eles estão pedindo ensino médio completo e também é, experiência em informática. Uhum. Então você né, que tiver experiência na área, tiver ensino médio completo, pode estar tá vindo aqui no pátio, deixar o seu currículo e fazer o seu cadastro. Endereço do pátio, então, porque ele está atendendo é, agora presencialmente, né? Isso, presencialmente. O nosso endereço é a Avenida Armando Sales de Oliveira, número 1170, no Espaço Cidadania, em frente à Prumar. Até... Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 7h40, 7 horas e 40 minutos. Obrigado, Matheus Dorácio. Tá aí então várias dicas para você que tá ligado aí, tá bom? Ó, o Marcos Paulo, meu ouvinte, queridos, que é parceirinho. Ele manda os áudios para mim aqui e aí eu não tinha visto, ele falou sobre o abacate. Ele vai dar dicas sobre o abacate. Presta atenção, eu vou colocar no celular aqui mesmo. Pera aí, vamos lá. Fala, Marcos Paulo. Ô, Gerônimo, bom dia. O abacate, você pode fazer salada, você pode fazer creme de abacate, molho, para cobrir um filé parmegiana, se você quiser, um picha parmegiana, um frango parmegiana. O abacate tem variedades na cozinha. Ah, tá aí então. A parmegiana. Hum, ficar falando de comida não é uma boa coisa, hein? A gente ficar conversando sobre isso de manhã. Vocês acham ou não? Tá. Ana Lúcia Ciliato, bom dia, Jerônimo, abençoado dia para você. Manda um abraço para minha avó, Laudelina, carinhosamente. Maria Pretinha, que está fazendo 98 anos hoje. Gente, 98 anos, ó. Primeiro quero mandar um abraço para Laudelina, ó. Vó, beijo no coração e carinhosamente para Maria Pretinha, que está fazendo gente do céu 98 anos. Quantas velhinhas esse bolo, hein? Vocês ficam se imaginando a chegar a 98 anos de idade, né? Nós tivemos o falecimento do mosquito, o pai do nosso querido Gustavo Ronce, o Pactão. Ele faleceu com 95 anos, né, Gilberto? 95 anos. Olha só. E agora nós temos a, a senhorinha que já está com 98 anos e vai passar do 100, hein? Vamos lá, força. 98 anos. O que, que essa né, uma mulher, Dona Maria Pretinha, viu na vida dela, hein? Não é? 98 anos é muita coisa. Eu vejo essa juventude, essa galera. Eu vejo o Gilberto aqui, dedinho nervoso, a galera. Tudo comendo mal, comendo abacate com açúcar. Entre outros fast food só. Você acha que um cara desses essas personalidades chegam a 98 anos? Jamais. Isabel Cristina, bom dia, Jerônimo. Maria Francisca, bom dia, Alessandro César, bom dia, Jerônimo. A Jornal Hora da Notícia. Amanhã, festa de Santo Reis em Palmital, entrada antes do pedágio. No viaduto, abraço. Valeu, então lembrando, amanhã Santo Reis, hein, em Palmital Kátia Fonseca, bom dia. Júnior Oliveira, bom dia. A Kátia Fonseca está aqui. Ah, dá uma moral para vereador Douglas. Douglas falou do abacate aqui também, tá ouvindo a gente lá. Obrigado, Douglas Azevedo. Vieram colocar luz nas ruas 5 aqui no condomínio Rezende. Agradeço ao pedido que fizemos para você. Ó, oh, tá aproveitando para agradecer o vereador Douglas aí. Ah, Douglas não se aguenta do outro lado lá, né? Maria Teixeira, Gerônimo, também estou na campanha, é muito bom, sou da Igreja do Evangelho Quadrangular de Sumaré, é isso aí, é isso, é legal, ó, a campanha de 12 dias aqui a gente fez, é uma bênção, né, Maria? Que legal, não sabia que você era quadrangular, não, e é que. Igreja do Evangelho Quadrangular. Sou formado em teologia e dou aula na, na, na Escola Bíblica, Maria, Te, Maria Teixeira, sabia? Sou formado em teologia também. Iracema Francisco, um ótimo dia final de semana para todos. Celina, bom dia. Eu sou de Cândido Mota, que Deus abençoe o final de semana para todos vocês aí. Marta Tiemann, de Maracaí. Josias Paz, bom dia. Alô, galera de Maracaí, tudo bem para vocês? E o Adalberto, se eu não mandar abraço para o Adalberto de Maracaí, né, ô? querido amigo nosso lá de Maracanã. A gente precisa fazer uma visita para ele de novo, né, Gilberto? Pegar o carro e levar a galera lá. Márcia Terezinha. Bom dia, Jerônimo. Malte, final de semana. O Douglas Azevedo aqui escreveu, o nosso vereador. Olha, já aproveito para fazer uma propaganda. Ele não perde a viagem, né, senhor Douglas? Ele está aqui na nossa timeline aqui da Difusora do Assisite e fala assim. Que alegria ver os ouvintes do Meteoro. O que será que é Meteoro? Eu não sei, você sabe, Gilberto? não tô sabendo não, não sei não. Que alegria ver os ouvintes do Meteoro aqui no melhor programa, ai, ah, agora ele puxou nosso saco, vou puxar o saco dele. <laughs> que alegria ver os ouvintes do Meteoro aqui no melhor programa jornalístico da cidade. Ah, isso aí! Ele falou que está aqui a dona Conceição, Ana Lúcia Siciliato, Fátima Pereira, Cátia, amo vocês. Jerônimo é um fenômeno! Ah! Então você deu aquela puxadinha de saco, não me mandar. Então ele fala assim: que alegria ver os ouvintes do Meteoro. O, o, o Douglas, que é vereador na cidade de Assis, de forma brilhante, com entusiasmo, todos os sábados, ele está lá na Rádio Interativa no período da tarde, fazendo o Meteoro de prêmios. É isso, tá bom? Mas escuta a difusora. <laughs> Nada, meu. É meu irmãozão, Douglas, tá bom? Meteoro. Não sei não, hein? Acho que esse meteoro vai cair em outro lugar. Sei não, hein? Sei não. Final do ano esse meteoro pode cair em outro lugar. Gisele Reinoff, bom dia, um ótimo final de semana a todos. Quem mais está comigo? Kátia Fonseca. Oi, Kátia. Tinha que colocar no. Angélica Rezende também, muito escuro. Fá Pereira, o pessoal da saúde pode esclarecer sobre a demora de marcar exames? Tenho do oftalmo para fazer desde outubro. A informação que tive no dia da consulta foi que não demoraria ah, para marcar. Sem esse exame, não posso ir para a autoescola. Pode indicar um caminho para que eu possa ter informações sobre a marcação de exames? Obrigada. Para você sair com a marcação de exames, você tem que ir no posto de saúde primeiro, né? Que eu entendo assim que a lógica é essa. O posto de saúde. Que começa a mandar para as especialidades. Então é isso, Fa Pereira. E demora, né? Eliana Venâncio, Isaías, Jerônimo, você já comeu abacate com leite condensado? Não. É bom? Eu como com açúcar. Com... Ah, mas aí vai virar uma bomba, né? Imagina, o abacate já é para, como diz o Douglas, porque é para engordar. E com leite condensado, vou testar. Hoje eu vou comprar abacate, gente. Hoje é sexta-feira? Vou comprar abacate. Roseli Oliveira, bom dia. E vou testar com leite condensado. Eliane Salgado está aqui. Fabiano Moretti. Maria Pires, bom dia, amigos. Deus abençoe grandemente vocês. Adalberto, ó, oh, nossa nosso Adalberto tá aqui. Maria Pires e Dito Moreira. Fala, Adalberto. Fala, Dito Moreira. Fala, minha querida Maria Pires. Como vocês estão? Família amada e querida. Fátima Oliveira está aqui. Gentil Inácio, bom dia. Ele escreve. Valeu, Gentil. Isabel Osório. Elizabeth Ambrósio está aqui também. Nilce Correia. Bom dia a todos. Sobre o abacate tá vendo o assunto do o pessoal da redação foi assim, Jerônimo, como que foi a questão da repercussão do acidente? Ah, foi assim. Ah, como que foi sobre a repercussão sobre tal notícia? Foi essa. Mas o que bombou no jornal foi o abacate. Não foi? A notícia do abacate que roubaram e não conseguiram levar. Nilce, Corrêa falou assim, bom dia a todos. Sobre o abacate, faz um creme e passa nos cabelos. Primeiramente, quem tem cabelos secos, super indico. Aí, Além de comida, podemos usar como produto de beleza aí passar abacate. Tá vendo, Gilberto? É um creme, é só fazer o creme esquentar e faz a touca. É isso? Tá bom. Tá dada a dica para Nilce. Olha, abacate é bom para tudo. Conceição Marzola, viu o programa do Douglas Azevedo? É bom demais, sábado à tarde. Ah, tá bom, já fizemos propaganda demais, hein? Se meteoro vai cair em outro lugar, eu tô falando. Se meteoro vai cair em outro lugar. Valdemar Nonato, Jerônimo, abacate com leite ninho, é tudo de bom. Gente, vocês são muito golosos, rapaz. É tudo. O abacate com tudo que vocês estão falando aí é muita coisa, não é mesmo? Ó, deixa eu chamar uma matéria para vocês. Fica comigo na audiência aí. Falar sobre a questão da prefeitura que está avançando demais na sua parte tecnológica e de inovação, né? Agora que nem você pode imprimir o carneiro do IPTU pela parte tecnológica, pelos antes você tinha que ir lá pessoalmente da prefeitura para tudo. Né? Era ruim demais. se ela lá enfrentava a fila, que ela pegava a senha. Hoje você não precisa mais. Pelo computador você tira todos esses carnês, certidões, tudo que é necessário. E quem é, né, ajuda nesse movimento de tecnologia e inovação né, da prefeitura é um gestor de tecnologia da prefeitura de Assis, o Adriano Romagnoli Pires, que vai falar né, como que faz para a prefeitura andar tanto nisso. Aí ele vai explicar que a chave do negócio é o quê? Estudar e procurar inovação de tecnologia participando de cursos. Por isso que a equipe da Prefeitura é tão afinadinha. Fala, Adriano. A primeira coisa é dizer que toda uma equipe que está focada nessa questão da tecnologia está sempre treinada. Então, nós temos investido bastante aí no treinamento dos nossos servidores, dos nossos colaboradores. Nós temos participado de eventos é, com fornecedores, com novas soluções. Eu estive ano passado com o secretário Fábio Nossac, que é de obras um evento de eh, cidades inteligentes em São Paulo para a gente ver as novidades da área então tem muita coisa eh, que ainda não está ao nosso alcance mas tem muitas coisas que nós já temos acesso né então eh, não tem jeito de você planejar uma cidade ou fazer uma gestão de uma prefeitura eh, se você não tiver ligado nessas realidades então a gente tem que estar eh, muito consciente do daquilo que o mercado soluções são oferecidas e temos que ajustar isso à nossa realidade. Então, reuniões permanentes da equipe, é, nós estamos sempre avaliando se a coisa está boa ou não está, e a gente é criterioso nisso. Se não está bom, a gente reconhece que não está bom, e nós vamos atrás para melhorar. Então, é, fazer a gestão é, da área de tecnologia está é, sempre atualizado, está sempre fazendo cursos, está sempre se especializando, né? eu me especializei recentemente em, justamente em gestão de cidade inteligente, para a gente poder fazer aí o um melhor trabalho para a nossa cidade de Assis. Falando sobre o impacto disso no cotidiano, se você pudesse alencar, eu sei que são várias ações, né? mas uma ação que chamou muita atenção, que a tecnologia veio para ajudar a cidade, transformar a cidade de Assis, colocar nessa estrada da cidade inteligente. Qual projeto você destacaria aí, dentre tantos que estão ocorrendo? É, primeira coisa, a gente só precisa é, deixar claro, e quando a gente fala de cidade inteligente, a gente não está dizendo cidade tecnológica apenas, né? a cidade inteligente ela pressupõe a participação da sociedade ela pressupõe pessoas inteligentes em cidades inteligentes não existe uma cidade inteligente não é uma cidade feita só de sensores de sistemas de aplicativos que dizem que ela é uma cidade inteligente não é uma cidade que as informações são trocadas em que o poder público interage com a sociedade civil através dos seus conselhos através todos os mecanismos de ouvir a opinião da população, de ouvir o que ela quer, tecnologia para isso. É, a gente pode perceber aí quais são os anseios, quais são os setores que têm a dificuldade maior. E isso é pontuado em relatórios que são divulgados publicamente no, no, no portal da prefeitura de Assis. Ou seja, as informações são compartilhadas com a sociedade para que ela nos ajude a, a, a administrar a cidade de uma forma conjunta. Jornal Hora da Notícia. Difusora e assistir, Juntos pela informação. 753, 753. Deu uma oscilada aí no sinal da internet, tá bom, pessoal? Deu uma oscilada, mas estamos on, como diria Gilberto Vinícius. Ó, injura racial agora é crime, inafiançável e não prescreve. Pena também aumentou. O presidente Lula sancionou nessa semana a lei que equipara injura racial a crime de racismo. A sanção ocorreu durante a cerimônia de posse das ministras de Igualdade Racial, Aniele Franco e dos povos indígenas, Sônia Guajajara. É isso, né? Guajajara, né, Gilberto? É o nome correto da Guajajara, no Palácio do Planalto em Brasília. Que o Gilberto gravou matéria ontem sobre a, a, a posse da, da Sônia Guajajara a matéria de agência, né? Foi uma posse muito bonita. O texto que agora é lei foi aprovada pelo Congresso Nacional no fim do ano passado em dezembro. Injúria racial é diferente de racismo. Injuriar seria ofender a dignidade ou a honra de alguém. Em geral, o crime de injúria está associado ao uso de palavras depreciativas referentes à raça ou cor com a intenção de ofender a honra da vítima. Já racismo é quando uma discriminação atinge toda a coletividade. Por exemplo, impedir que uma pessoa negra assuma uma vaga de emprego ou entre em um estabelecimento por causa da cor da pele. Até a sanção da lei, essa semana a injura racial era punida de uma forma mais branda. Dava uns três anos de prisão. Ô louca, branda com três anos de prisão? Fica um dia na prisão para você ver que loucura. Só para você ver os vídeos do pessoal que está sendo preso lá em Brasília. O desespero que está dando, né? agora assim como o crime de racismo rende a reclusão de dois a cinco anos e passa a ser um crime sem fiança tipo não adianta pagar e não prescreve tipo ah passou tanto tempo não vai ter mais o crime além disso caso injúria racial seja praticada em eventos esportivos presta atenção ou culturais ou para finalidade humorística a pena pode aumentar finalidade humorística essa eu não entendi hein Calma deixa eu ver de novo. Além disso, caso injúria racial seja praticada em eventos esportivos, culturais ou para finalidades humorísticas. Ah, é o, o, os shows de stand-up, será? Deve ser, né? Fazer piada né? de negro, fazer piada essas coisas. Então já tá caindo na lei, está tipificado aqui, hein? Hum, o bicho está pegando, hein, gente? É isso aí. Fique esperto, tá bom? Vamos gerar, tem mais informação. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 756, agora é lei, hein? Ó, escuta o que eu tô falando. Você sempre fica bem informado e você fala assim: onde você escutou isso? No Jerônimo, lá na hora da notícia. Porque eu tenho as informações. Tenho as informações. E o que acontece? Porque você fica vendo os grupos do Zap, Zap da vida aí, não pode, hein? Vai um fake news aí. Mas eu vou passar uma informação para você que agora é lei. Ó, CPF, sabe esse número do CPF? Será número único de identificação do cidadão. Governos têm 12 meses para adaptar o sistema. Olha que mudança! A vida do brasileiro vai ficar menos burocrática. Quando o assunto for documento, só um será suficiente para identificar o cidadão nos serviços públicos. O que? O CPF. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva sancionou. O homem está demais. A caneta do homem está tanto para pro... né? tá destruir as coisas como mudar a lei. Usou a canetinha, hein? O presidente sancionou a lei que estabelece o cadastro de pessoa física como o único número de registro geral em todo o território nacional. Sendo assim, os órgãos de governo de todas as esferas, municípios, estados e União, não vão mais poder exigir outros documentos para preencher um cadastro, por exemplo. Na prática, documentos como PIS, RG, carteira de trabalho ou título de eleitor, entre outros, podem continuar sendo pedidos, mas a falta deles não poderá mais impedir a conclusão de um cadastro ou de um requerimento. O prazo para que os governos adaptem seus sistemas às novas regras é de 12 meses, quer dizer, um ano, no total, né? Pela nova lei, o texto determina que o número de identificação de novos documentos emitidos ou reemitidos por órgãos públicos ou por conselhos profissionais será o número de inscrições de CPF. Além disso, documentos importantes devem exibir o número do CBF da pessoa, como a certidão de nascimento, casamento e óbito, o documento nacional de identificação, o PIS, o PASEP, cartão nacional de saúde, título de eleitor, carteira de trabalho e carteira de motorista. É isso. Acho maravilhoso. Você gostou? Eu gostei porque o único número que eu consegui decorar na minha vida pessoal foi o CPF. Eu, se você perguntar, Gerão, qual é o teu RG? Eu, de cabeça, não consigo lembrar. Mas CPF, por quê? Vamos ver se vocês estão lembrando. Por que a gente conseguiu decorar o CPF tão rápido? Porque antigamente era forte no Estado de São Paulo, a nota fiscal paulista. Lembra disso? Você ia fazer compra com os produtos, você assim, ah, CPF na nota. Ainda perguntam. Mas assim, antigamente o pessoal tinha mais vontade de participar porque os prêmios eram maiores, o desconto era maior. Aí foi tirando, né? O governador, acho que foi o Geraldo Alckmin, já foi tirando um pouco da porcentagem quando ele foi governador do Estado de São Paulo. Tirando um pouco da porcentagem que, que retornava para você em créditos. E então, até descontava no IPVA. Você podia descontar, né? Lembra? Quando estava bombando nota fiscal paulista. O pessoal falava assim: não, nota fiscal paulista existe, mas ela não devolve tanto dinheiro como ela devolvia antes. Então a gente foi obrigado, entre aspas, a decorar o, o CPF. Então a pessoa chegava assim: senhor, o senhor quer colocar CPF na nota? Aí você falava: eu quero. Aí falava: -an -an", decorou. Acabou. Então, assim, o CPF. Vai funcionar para tudo. Tem a, a lei foi assinada e sancionada pelo, pelo presidente Luiz Inácio Lula Silva, mas tem esse período aí da, de todos os órgãos públicos deles a se adequarem ao novo sistema, o período de um ano. O jornal Hora da Notícia, difusora e juntos pela informação. 7,59, bom, vamos voltar para o assunto que dominou o noticiário hoje aqui na Hora da Notícia: abacate. Você que está chegando agora, põe na tela para mim, Gilberto, o pessoal que foi preso roubando abacate e gerou tudo isso. E tem mais gente falando do abacate. Gente do céu, vocês sabiam que vocês gostavam de abacate desse desse, é, desse jeito, não? Esses abacates aí são 300 quilos de abacate que foram furtados de uma propriedade rural perto de Tupã, em Arco-Íris. E a polícia chegou. Chegou na hora, o pessoal parou o carro, dois homens e uma mulher saíram correndo para o um milharal. E deixaram tudo isso aí de abacate. Então, como informação, se você no final de semana estava esperando uma encomenda de abacate e comprar abacate com preços, ah, com ofertas, promoções de abacate final de semana, não vai chegar, meu querido e minha querida. Porque a polícia pegou aí, interceptou o carregamento de. Gente, como que conseguiu tanto abacate no banco de trás? Não é? Isso aí é 300 quilos de abacate. Quanto será que dá no total? Mas está bem verde. Então, eu dei essa notícia no começo do jornal e perguntei assim como que o pessoal gosta de comer abacate. Eu falei que eu gosto de cortar o abacate no meio, abre lá, coloca o açúcar e como abacate. Esse virou a notícia. E aí o pessoal está escrevendo ainda aqui, ó. Ah, deixa eu ver. Valdemar Nonato. Jerônimo, abacate com leite, leite ninho. Ele já tinha falado isso. A Célia, de Platina, mandou um abraço para todo mundo. Cidinha Casari, bom dia. Eu como abacate puro, vou descascando e comendo. É bom também, né? Mas tem gente que joga, eu jogo açúcar, tem gente que joga o limão, né? Tem gente que amassa, tem gente que passa no cabelo, tem gente que faz de tudo. A vitamina de abacate é boa. É, o Gilberto falou guacamole, é isso, Gilberto? Isso. Ah, Valdemar Leonato, saudades, pai, voltem logo. Está usando aqui para mandar um abraço pro pai. Legal, é isso aí mesmo. Deixa eu ver quem mais está aqui. Bom dia, abacate da tal. Janete Evangelista. Bom dia, Jerônimo, e toda a equipe difusora maravilhosa. Abacate com açúcar e limão. Aí, tá vendo? É muito bom. Tem um final de semana abençoado. Boa, Janete. E a Janete também come abacate com limão. Bom, tá aí. Vai ter que comprar abacate. Eu vou sair daqui e vou comprar um abacate mim. Não aguento. Meu Deus, eu fico falando muito de abacate. Quero comer um abacate no final de semana. Hum, o duro é achar abacate que já está maduro, bom para comer, né? Você só acha aquele porrete lá. Aí eu ligo para minha sogra e falo: oh, o abacate está muito duro. Ela fala: Ô, filho." Ela fala assim: Ó, oh, meu filho querido, lindo, maravilhoso. GG. <laughs> Enrola no jornal e deixa. A última vez que eu enrolei no jornal, eu deixei, e esqueci e ficou lá. Comprar abacate para enrolar no jornal, vocês fazem isso também, é demais, né? Eu acho que essas coisas que a vovó a vovô falou, a gente fica fazendo. Pra, é para acelerar a, a, a questão aí dele ficar maduro. Abacate é bom demais, tá bom. Eu vou comprar, mas agora sabe o que eu vou fazer? Vou encerrar o jornal, porque acabou. O Jornal, Hora da Notícia. Difusora e assistir, juntos pela informação. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência. Encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu? Você que ficou mais de uma hora, que nem o Iraci Rodrigues escreveu ainda sobre o abacate. Falou o abacate com limão e açúcar, Jerônimo. A Marcia Sebastião da Alemanha falou assim: Vou comprar abacate. Também fiquei com vontade, tá vendo? A gente passou um monte de informação aqui, esse bate-papo de manhã, todos os dias às 7 horas da manhã, para você que tá com a gente aqui na Difusora. Obrigado, viu? De coração, obrigado mesmo pelo carinho. Não tem como a gente retribuir. É só trabalhando mais, acordando mais cedo ainda, se preparando mais para fazer um jornal para você aqui da Difusora e do Portal Assis City o A Hora da Notícia. Obrigado demais! Dividida a rede, você fica agora com a programação da difusora. Está chegando o Padre Pedro Henrique com a Hora do Padre. Depois tem a programação musical. Aí chega meio-dia, edição do Telejornal Rotativa Sonora. O mesmo formato, tudo em áudio e vídeo para você, com a apresentação de Regiane Santos. Você fica também agora ah, na programação da difusora no período da tarde, quer dizer, né? Programação musical da Regiane Santos. E no fim, quem chega. Ele, fica, ele mandou mensagem, porque ele não aguenta, ele fica mandando mensagem para mim aqui. O canhotinho de ouro, professor Ulisses, ele falou que vai trazer uma receita de abacate para falar no 17 Hora. Foi, falou: Geron, deixa comigo que eu sei de uma que ninguém falou. E eu vou falar hoje no 17 Hora. Vou dar muita informação, muita opinião e uma receita especial de abacate na Revista Eletrônica de Informações, o Jornal 17 Hora. E você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis e Região. É lógico, eu tô falando do portal AC City mais de um milhão de cliques por mês, ninguém ganha no clique do Assis City, você sabe, né? Tem muito conteúdo em vídeo também pela plataforma Assis City Play. Gente, hoje é sexta-feira, valeu demais pela semana, pela parceria, por todo mundo que mandou mensagem, quero agradecer que você tenha um ótimo final de semana, um final de semana abençoado, com a sua família, vai passear, vai andar, fique em casa, toma chuva, faz o que você quiser, mas viva com alegria porque começou mais um ano e a gente está junto, misturado e se Deus assim permitir, segunda-feira, sete horas da manhã, seremos firmes e fortes para mais informações e opinião aqui no A Hora da Notícia. Até a próxima, bom final de semana e tchau, tchau!